Salve galera, tranquilão? Aqui quem fala é o Inê. E hoje, literalmente hoje, conseguiremos a Haki do Rei. Confia. Confia no pai que o Haki do Rei sai. O pai vai virar, como eu posso dizer, da pior geração já sou, mas agora falta virar um Yonkou, eu diria, e puxar pro Haki do Rei. Vamos lá. Bora lá! Mais um EP de guerra, então, e eu tenho uma notícia ruim. Uma delas. Tadã! Não tenho mais item nenhum. Eu tenho só algumas coisas que eu tinha aqui no Invi, que eu consegui utilizar e consegui pegar. O que aconteceu? A gente teve que trocar aqui e comprar um servidor pra gravar o guerra. Porque tava muito lagado, tá ligado? Então a gente teve que dar uma improvisada. Então eu perdi muito item. O bom é que pelo menos o meu XP e o meu rank point, no caso o meu level, eu não perdi. Eu tô, tipo, pior geração agora, que foi que eu já consegui, tipo, o panda, tá ligado? E eu também acho que eu continuei com minha família, então eu ainda sou o Winsmoke, isso é muito bom, porque o Winsmoke tem uns bagulho inicial, tá ligado? Que são bem, bem fortes até. Tipo, agora não mudaria bosta nenhuma, mano, da real, né? Se eu tivesse resetado, eu tivesse pegado qualquer outra família, seria melhor ainda. Porque, bom, pelo menos eu teria uma família provavelmente melhor que a Winsmoke. E outra coisa que eu não perdi foi uma espada, falar a verdade, agora eu tenho uma nova espada, né? É a mesma coisa que a outra, então é de pilhagem, é isso aí. Eu vou tentar agora upar pra Yonkou, velho. Vai ser meu próximo desafio, tá ligado? Tipo, se eu conseguir Yonkou, vou pegar uma capa que é muito boa. E também tem um outro bagulho que eu tenho aqui também, que são os fragmentos de Haki. Bom, enquanto o PVP não tá on, eu vou aproveitar e vou quebrar as Lux. Eu tô só um lagado, mano, pelo que eu tô percebendo, velho. Espero que isso aqui não me prejudique no PVP, sério. E mandar real também, outra coisa que eu vou fazer vai ser deixar uns bagulho guardado. Vai ser deixar uns bagulho comigo. E os guardados já tá ali, né? Eu acho que eu perdi muita capa, mano, nessa troca. Tipo, eu lembro que eu peguei muita capa no início do guerra, mano. Eu acho que eu perdi capa, não tem. Nem precisava, mas beleza. Vai ser bom uma hora ou outra. Isso aqui vai ser bom pra caçar. Outra de pilhagem? Não, fiação. Nossa, pensei, jurei que era outra de pilhagem. Cara, por favor, mano. Anjos da Lucky Block, me dê sorte agora. Por favor, velho. Por favor, mano. Me dá meus recursos de volta, cara. Cara, eu tô... Assim, eu não tô na bosta, porque, tipo... Bastante recurso meu continua aqui, bastante coisa também, tá ligado? Tipo, minérios e pá. Armadura eu não sinto nem necessidade de fazer por enquanto, vou mandar muito real. Ah, e agora que eu parei pra pensar. Eu perdi todas as minhas carnes, mano. Eu tinha 20 carnes, velho. Eu perdi literalmente todas as minhas carnes, mano. E carne é um dos bagulhos... Eu vou ter que derrotar alguém pra pegar carne, mano. Carne é um dos bagulhos mais útil que existe nessa addon. Eu perdi meus pão. Perdi, mas tudo bem. Cara, carne é um dos bagulhos mais úteis que tem nessa addon aqui, mano. Que regenera a vida, velho. Eu perdi todas as minhas carnes. Bom, eu vou tentar farmar agora os bagulhos. Ó, o maluco ali. Farmando XP. Vou logo roubar. Imagina. Opa, valeu. Quase que eu pego. Deixa eu ver aqui se eu não tivesse um pouco lagado. Vou tentar fazer agora. Acho que vai ser o hack do rei, mano. Manda real, dá pra fazer dois. Dá pra fazer tanto do... Eu acho que dá pra fazer só um, né? Porque pra despertar, posso fazer o hack do rei. Manda real. Eu acho que vou fazer o hack do rei, porque o da observação não vai ser tão útil. Vou fazer o hack do rei. Porque o hack do rei vai ser bom pra PVP, mano. Ó, tem um hack de observação avançado. Nossa. Mas o hack do rei vai ser muito bom pra PVP, mano. Eu vou fazer o do Flamengo, que eu acho ele muito foda. Pronto. Agora eu vou aproveitar, eu vou farmar. Vou pegar aqui. Eu tenho duas espadas. Agora eu tenho um combo perfeito das espadas. Pelo menos isso aí eu consegui manter o que eu tinha. Eu não sei até onde vocês sabem o que eu tinha, tá ligado? Mas pelo menos isso aqui eu consegui fazer uns bagulho novo, tá ligado? Que é a Ema e também a Shusui. Então agora eu só tenho que sair pra farmar. O foda é que agora eu não consigo enxergar quase nada do mapa, mano. Eu enxergo muito pouco. O que eu tenho que achar aqui é um high lag. Tipo, eu tenho que achar agora um high lag e tenho de achar também... Ou o do Flamingo, tá ligado? Eu não preciso muito de trocador, não. Eu preciso de achar olha o Mihawk. Cara, falam que o Mihawk tem a chance... Tanto o Mihawk quanto o Lau são bons de matar, mas também tem outro que é muito bom de matar, que é o... Ah, eu perdi meus berry acumulados, porque tem um carinha que eu queria muito matar. Eu vou andar com os berry acumulados, porque se eu achar o Lau, eu já uso ele como trocador, velho. O Lau não, é o vendedor que ele se chama agora. Então, tem uns bagulho que eu preciso muito. Opa! Obrigado, Deus. Pelo menos você me abençoa um baúzinho aqui. Esse baúzinho aqui eu vou pegar ele pra mim ganhar carne, velho. Vou pegar só por causa da carne, sério. Vamos lá, vai, vem. Vem, papai. GG. Pronto. Aí, deu 5 carnes. Tá ótimo, tá ótimo, tá ótimo. Tá ótimo pra caramba. Eu tenho que achar agora um high lag, mano. Ou o high lag ou o do Flamingo. Eu lembro que eu tava matando o do Flamingo muito fácil. Até porque eu tenho... Oh, tô com força 2. Ah, da minha família. Então, até porque eu tenho... Ah, ali o garotão. Eu ia falar até porque eu tenho esse monstro aqui ainda, né? Um haki avançado. Outra coisa que vocês falaram também é pra mim comprar saque. Que o saque aumenta o tempo que eu posso usar haki. Vai ser muito bom. Real. Vai, cola aí. Ah, eu sei que você vai fazer essa graça. Vai, mano. Faz sua graça. No último vídeo você não tava fazendo graça nenhuma, né? Agora você quer fazer toda sua gracinha. Vai. Dá essas merda aí que você tem pra oferecer, papai. Agora eu só tenho que farmar um pouco mais aqui, velho. Não, não, não! Ah!
Ô, merda! Ah, nice, 15. Dá pra mim fazer o... Não, não dá. Dá pra mim fazer? Ah, não, dá sim. Dá pra mim fazer só mais um pouco. Mas eu tenho que achar mais um do Flamengo, mano. Mandar bem real. Dá pra mim fazer os bagulho, dá pra mim fazer outra observação, dá pra mim fazer outra observação mais forte ainda, tá ligado? Cara, eu sou da pior geração, mano. Se eu conseguisse virar Yonkou, nossa, eu ficaria muito forte, mano. Muito, muito forte. Aí compensaria o lagging, tá ligado? Porque dessa vez aqui o bagulho vai ser mais difícil, que eu tô contra o lagging, mano. Geralmente eu não tô lagado. É agora dessa vez eu vou estar muito lagado, mano. Então eu tô contra tudo e todos e o lagging. Literalmente. Agora tem mais um inimigo aqui em comum com a gente, rapaziada, que é o lagging. O lagging vai ser o nosso maior rival. Tenho certeza absoluta. Bom, eu tenho que achar mais do Flamengo, velho. E também esse fato de eu não poder enxergar muito longe vai ser muito ruim, mano. Porque geralmente eu enxergo sempre muito longe. Eu sei os mobs onde eles estão. Eu sei tudo, mano. Agora eu não vou poder enxergar de tão longe. Eu vou só enxergar de pertinho. Eu tenho bastante points up, só que agora nem é isso que eu preciso, velho. Quanto mais melhor, claro, mas sei lá, acho que nem é isso aqui que eu preciso por enquanto. Ó, tem mais bagulho, tem mais fruta ali, mais marinheiro. O foda é esse XP aqui, que eu nem vou usar o XP, ele está um monte no meu inventário, tá lotado no meu inventário. O que eu queria mesmo era achar o Doflamingo, mano. Mas um Doflamingo eu faço o hack da observação avançado. Ele vai me dar muita vida, eu vou ficar com muito HP, meu HP vai subir muito, velho. Então eu preciso também de pegar uns novos bagulho, que é as novas... Cadê? Ali, ó. Pegar uns bagulho aqui pra ficar com mais carne. Aí vai ficar, eu vou ficar muito mais forte, tá ligado? Quanto mais carne, melhor. Não. Ah, meu Deus do céu. Pronto, ufa. 18 carnes. Ah, recompensou já. Bem que agora eu teria, tipo, o dobro, mas tudo bem, recompensou. Tá ruim, não. Tipo, tá uma bosta? Tá uma bosta, tá ligado? Tô sem recurso nenhum, tá na merda. Mas tudo bem, tá ruim, não. Tá mais ou menos. Tá, tipo, ruinzinho, tá ligado? Não tá ruinzão. Eu só tenho que achar agora o Doflamingo lá, o bonitão do Doflamingo, né? Se eu achar o Doflamingo agora, GG. Opa, dropou carne, boa. Aí, pior geração, nível 23. Nice. Cara, eu tenho muito que achar um Doflamingo, velho. Ou o Hyleg, né? Um dos dois, mano. É que o Doflamingo é mais fácil de matar. O Hyleg ele já vai me dar dano, tenho certeza. Porque tem as skills tudo. Eu joguei aquele meu Ender Chest. Ah, joguei. Eu ia perguntar se eu joguei meu Ender Chest em algum lugar. Realmente eu joguei. Cara, foda que eu não tô enxergando bosta nenhuma, mano. Eu também tenho que achar o vendedor lá. Eu tenho que achar o vendedor lá, mano. Porque se eu achar o vendedor, eu vou conseguir trocar algumas coisas com ele que eu preciso. Outra coisa que eu não tenho até agora é a merda da família, né? Que eu preciso da eu queria uma família mais foda, só que eu não consegui pegar até agora. Porque, bom, a única pessoa que eu matei que tinha uma família muito foda é... Pois é, né? Vocês lembram o que aconteceu. Os itens queimou tudo. Bom, Doflamingo... E aí, amigão? Cadê você, Doflamingo? Bom, eu não vejo muita coisa, mas eu queria muito ver você, mano. Nada contra, tá ligado? Não é que eu queira te matar. Não consigo matar nenhum mob. Putz, que pena pra você, velho. Tá, cadê meus ataques? É esse aqui, esse aqui, esse aqui. Agora eu tenho mais um combo, que é usar a Ema. Mano, a Ema eu lembro que ela dá muito dano. Eu não sei se o criador da Adam arrumou, velho. Alguns tá travando mesmo. Ah, tá, entendi. Então não era... Ah, então não era... Eita, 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 eita. Nossa. Achei de presente aqui, velho. Achei de presente, mano. Olha... Que GG. Eita, pô. Estourou o bagulho na minha cabeça aqui. Achei de presente, mano. Quase rodou, amiguinho. Quase rodou, mano. Achei de presente, velho. Caraca. Ah, mano. Tem que achar a merda do trocador, cara. Eu preciso de tomar saque pra aumentar o tanto que eu consigo usar haki, velho. É muito bad, mano. Eu fico um pouquinho tempo com haki, mano. Cadê o Doflamingo, velho? Pra mim pegar a merda do meu haki lá. Meu haki mais foda de todos. Oh, tem um Shanks. Olha, tem um Shanks. Caraca, o Shanks deve ter drop bom, né? Foda, deve ser matado. Deve ser muito forte. Meu haki do rei também tá aqui, mano. Posso esquecer disso, não. Belly. Vou deixar guardado, porque o próximo falta muito pouco, mano. É literalmente um Doflamingo que eu matar, eu consigo pegar, velho. Eu vou deixar guardado por enquanto. Falar a verdade, com isso aqui eu vou andar. Porque depois pra achar vai ser meio foda. Mas eu vou deixar algumas coisas guardadas aqui já. Deixa eu ver. Eu posso deixar guardado. Isso aqui também. Beleza. Cara, eu queria tentar derrotar o Shanks. E eu acho que seria possível. Eu tenho muita coisa, mano. É, tenho literalmente muita coisa. Se eu tivesse usado o hack do rei, eu tinha matado aquele cara ali que vem voando em cima de mim, velho. O bom é que eles não conseguem me chegar, eu também não consigo chegar a eles. Então tá justo, né? Tipo, eu acho que pelo menos tá justo. Cara, mas eu queria muito enfrentar o Shanks, velho. Olha ele. Onde vida será que o corno tem? Não dá nem pra ver. Ele funciona como trocador? Acho que não, né? Provavelmente não. Ó! Ah, trocador normal. Droga. Ah, vou sair pra caçar. Se eu achar alguém, eu pego os recursos. Dane-se. O esquema seria achar o Doflamingo, mano. Se eu acho o Doflamingo, eu fico muito forte. Eu consigo upar minha vida pro máximo do máximo, tá ligado? Deixa eu já ir teleportando. Já vou começar a andar teleportando igual um maluco já. Nossa, eu queria muito achar um trocador, velho. Se eu acho um vendedorzinho normal, eu já pego saque, pego um monte de coisa, mano. Mas como eu não tô achando, né? Vou continuar a jornada. Será que pra cá tem, mano? Aqui... Eita, pô, que merda foi essa? Tá, pô, dei um baita TP. Vocês viram isso aqui? Meu teleporte foi absurdo agora, mano. E aí, Tessive? O seu mal chegou, Tessive. O seu mal chegou, Tessive. Você que é o Tessive?
É o T-Civ. É o T-Civ. E aí, T-Civ? Suave, T-Civ? Como é que você tá, T-Civ? Tem um hackzinho pro pai aí? Ah, merda, acabou a bosta da comida. Ah, desgraçado, ah, é? Ah, é, desgraçadinho. Ó! Oh! Usou tudo errado, hein, amigão? Aí fica foda, né? Usou tudo torto os poder. Calma aí que eu tenho um poder da hora aqui, que eu vou deixar ele aqui já, que não tava antes. Pronto. Vou te mostrar ele, relaxa. Você vai conhecer. Você já deve conhecer, já, né? Haki do Rei! Dorme aí. Falou. Nossa, morreu. Morreu já. Nossa senhora, meu Deus, mas eu tô tomando muito dano. Eu nem sei pra quê. Ah, era o meu Raigo. Opa! Eu quero essa espada aqui. Cyborg, o olho não me interessa. Eu quero essa outra espada aqui também. Deixa eu ver. Quero essa outra aqui também. Olho do Barba Branca, legal, mas não me importava muito não. Tem uma outra espadinha aqui também que é interessante. Deixa eu ver. Sandai. Oh, ele tem as três. Ele tem uma outra aqui também. Foice Killer. Maçã Dourada. Chapéu do Lau! Cara, isso aqui é muito bom. Cara, o chapéu do Lau é muito bom. Sério, é muito, muito bom. Sai. Cara, o chapéu do Lau é muito, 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 tipo, seriamente muito bom, mano. Vamos ver, acho que já foi, né, tudo que ele tinha. Eu consigo fazer a triple katana, só de pegar tudo que ele tem. O chapéu do Lau equipa aqui. Ah. Cara, o chapéu do Lau é muito bom. Ele dá resistência. Ele dá resistência, não. Ele dá... Como daquilo? Ele dá vida. Cadê? Deixa eu tentar equipar ele. Não, achei com o shift. Um supernova em ascensão. Regeneração. Ele dá regen. O chapéu do Lau é muito bom, mano. Ele dá regen, velho. É muito, muito, muito bom. E aí, tecido suave? Sai fora, mano. Quero batalhar contra você, mas não vou guardar os recursos que eu peguei de você, trouxa. Oh, vendedor ali! Valeu! Se o TC vier matar, eu juro por Deus que eu vou matar ele, velho. Eu quero comprar isso aqui, mano. Cadê? Ué, cadê os bagulho? Deixei... Oxi, deixei tudo no... Ué, eu dropei ou deixei tudo em algum canto? Será que eu deixei tudo no Ender Chest? Eu não percebi, cara. Não, eu não fiz um pecado desse, na moral. Eu não devo ter feito um pecado desse, né, velho? Não, fiz mesmo. Deixei tudo no Ender Chest. Eu preciso de um saquezinho pra aumentar quanto tempo pra usar de haki. Como eu não... Depois, meu próximo objetivo é tentar achar um cartaz procurado ou farmar um cartaz procurado do Sandy. Porque ele tem um estilo de Abel Jump e é muito forte. Otário. Dessa vez eu vou acabar com todos os seus itens, só porque fez merda. Dessa vez não vai ter item nenhum sobrando, não. Só porque fez bosta. Pronto. Dessa vez vai ter item nenhum sobrando, só porque fez merda. Desafiou muito. Foi muito... Desafiou bastante. Não gosto quando me desafiam tanto assim, não. Na próxima vez, não desafia. Deixa eu ver aqui... O que eu posso fazer agora? Cadê? Olha o High Leg, vou guardar. Isso aqui eu vou guardar. Ó, posso fazer as três katanas. O foda é que eu acho que alguma delas eu uso, então eu vou guardar algumas katanas que ele deu aqui. Ah, não, acho que as três katanas são essas três aqui, ó. Eu tô com medo de usar a Ema. Deixa eu ver se usa a Ema. Ele usa a Ema? Não, ele não usa... Ah, não, ele usa a Ema sim, tá louco? Nem ferrando que eu jogo fora a Ema, mano. A Ema é muito boa, nem ferrando, nem ferrando. Tô nem ficando louco de jogar fora a Ema. A Ema é muito boa. A Ema é boa do jeito que ela é já, tá ligado? Não precisa nem de muito, mano. Ela é... não precisa de evolução. Eu tenho que achar agora outra merda de um vendedor. Ó, estranho que sou ruivo, boss. Será que eu consigo matar? Mano, eu acho que eu consigo matar ele com os poderes das espadas, sabia? Fica vendo. Eu acho que eu consigo matar ele por causa do poder das espadas, velho. Morreu, T-Civ. Quase morreu, meu amigão. Acho que consigo matar ele só por causa disso, por causa do poder das espadas. Mas só que ele toma muito pouquinho dano, esse que é o foda. Será que eu arrisco? Eu vou arriscar comendo uma cap e indo pra cima dele. Vamos ver. Ele tem 10k de vida, é muita coisa. Meu Deus. Cara, que será que se ganha, que será que ganha numa batalha contra o Shanks, velho? Meu Deus, ele tá usando vários poderes, velho. Que será que você ganha se matar o Shanks, mano? Será que ele dá um fragmento de haki, alguma coisa útil? Bom, não sei, só sei que quando eu for matar, eu vou matar ele com pilhagem. Tenho toda certeza do mundo. Ó, o T-Civ batendo junto. Bom, T-Civ, tá ajudando. Valeu, mano. O foda é que, bom, ele é meio forte, tá ligado? Meu efeito de haki passou? Não, tá aqui ainda. Nossa senhora! Meu Deus, ele é muito forte. Caraca, matou o T-Civ um tapa. Cara, ele é muito forte. Ainda bem que eu sou da pior geração, tá ligado? Então eu tô tankando um pouco. Meu Deus, calma. Vem. Pronto. Tem que usar o haki do rei nele também, mano, senão eu morro. Se eu não usar o haki do rei, eu morro fácil. Muito, muito fácil. Ele é muito forte, na moral. Ele é muito, muito, muito forte, mano. O tapa dele dá muito dano. Tá, eu tenho 93. Eu tenho bastante vida ainda. Calma aí. Quando ele usa isso aqui, eu acho que eu tenho que sair de perto. Isso aí dá um dano bem forte, mano. Se pega. Primeira vez que ele me acertou, que isso aí deu muito dano. Vai, vamos lá, Shanks. Mostra pra nós aí que você tá lagado. Ai!
Shanks tá lagado. Shanks tá lagado, mano. Ah, sério? Ah, sério? Quando consigo acertar o Shanks mais, mano? Poxa, velho. Logo agora que eu tava matando ele, mano. Pô, comi minha capa pra isso, velho. Ó, o passarinho pousou nele ali. Cara, eu comi minha capa pra isso, brother. Volta pra vida aí, mano. Ô, louco. Poxa, aí fica foda, hein, Shanks? Não quer facilitar minha vida, né, mano? Real. Vambora. Não vai adiantar nada, não. Que merda, mano. Poxa. Que droga, na moral, velho. Gastei carne, gastei um monte de coisa pra tentar matar o maluco. O cara foi lá e só lagou. Aí, só lagou o NPC. Meu Deus, aí fica foda mesmo. Procurar o Doflamingo aí pra tentar alcançar mais vida. Pra eu conseguir tancar mais um PVP. E pelo que parece aqui, eu tô meio lagado pra esses NPCs, mano. Mas não é problema não. Pro PVP eu já vi que eu não tô lagado, que é o mais importante. Olha lá, igual aqui, ó. Aconteceu a mesma coisa com ele. Meu efeito tá ali. Ah, não tá não. Tem que equipar. Meu efeito de regen aqui. Ah! Spawnou o Doflamingo aqui. Vambora então, né? Pelo menos o Shanks eu não vou matar, mas do Flamengo consigo matar, mano. E eu tenho regen, então tá safe. Consigo matar ele muito mais fácil do que eu mataria normal. Falou, amigão, dá os negócios aí. Aí, boa. Deixa eu ver quantos eu tenho. 9, dá certinho. Dá pra mim coisar outro. Nossa, mas meu sonho era eu voltar. Eita, pô. Oh, ele tá atacando alguém ali, ó. Ele tá atacando alguém. Tem alguém tentando roubar ele? Tem alguém tentando roubar ele? Ah, tinha alguém tentando atacar. Oh, ele tá atacando alguém aqui, ó. Ah, voltou a tomar dano. GG. Eu consigo matar. Não sei quem tava tentando roubar, não, mas eu consigo matar ele, velho. Nossa, eu quero muito ver o que ele vai dropar, mano, quando eu matar, velho. Deve ser algo muito bom, mano. Ou é muito points up, ou ele vai me upar de geração, ou assim, porque é o Shanks, velho. Não é qualquer pessoa, tá ligado? O cara é muito foda, ele é muito forte. Tem alguém tentando me bater ao mesmo tempo? Ah, tá, legal. Por isso que eu não queria tomar esse tapa dele. Por isso que eu falei que não era bom tomar essa merda desse tapa dele. Olha o tanto de bagulho que isso na merda dá. Mas eu tô usando minhas capas pra matar ele, velho. Então dane-se. Uma hora ou outra eu vou ter que conseguir pegar essa merda aqui. Eu quero ver o que ele vai dropar. Vai, agora é com o loot. Vai dar mais chance. Vamos lá. Vai, Shanks. Vambora, mano. Eu quero virar. Ah, você não bugou agora, mano. Ah, você não fez isso comigo. Ai, velho. Daqui a pouco ele deve desbugar. Tá muito cansado. Tem outro ainda? Não, então vai ser esse aqui que eu vou comer. Você precisa ter usado o hack de observação primeiro. Ah. Bacana. Legal. Eu tenho que fazer um pra depois fazer o outro. Cara, espero que o Shanks drope alguma coisa útil, na moral, velho. Tipo, muita coisa útil, sério, sério. Eu quero muito que ele drope alguma coisa útil. Porque, cara, o desgraçado me roubou, velho. Bom, eu tenho o hack do rei, pelo menos, agora. Que é do Doflamingo, né? Vai ter o hack do rei, que é forte pra caramba. Será que eu desbugo ele com ataque? Deixa eu ver. Foi pro alto ali, ó. Eita. Shanks? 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 Oh, Deus, eu sumi com o Chan. Eu mandei o Shanks pro espaço, velho. Como é que eu fiz? Ai, meu Deus, cara. Isso aqui foi um desastre, mano. Eu mandei ele pro espaço, mano. Ele sumiu, velho. Ele sumiu, mano. Eu ganhei recurso, pelo menos por isso. Ah! Nossa, eu ganhei recurso pra caramba. Cadê a crafting table? Ah, tá. Calma aí, então. Beleza. Da hora. Da hora pra caramba. Aquele item, esse aqui vai ser muito legal de se usar, mano. Time? Time, sim. Ó o time aí. Ó o combo do time do pai. Ó o combo aí que você vai tomar. Vem pedir time pra mim pra você ver. Vem moscando de pedir time. Nossa, eu não tô mudando por causa do haki, velho. Oxe, ele sumiu. Eu não tô mudando por causa do haki, velho. Real. Ah, tá ali, ó. Eu não tô mudando. Ó o Mihawk. Mano, acho que eu conseguiria matar o Mihawk também. Por causa do haki. Ele sumiu, velho. Desgraçado, mano. Ele sumiu. Bosta, eu queria muito matar o Crimson, velho. Cara, agora eu conseguiria matar o Mihawk também, mesmo ele sendo um boss, velho. Esse haki da observação aqui é muito bom, na moral. É muito, muito, muito bom, velho. E dá muito HP também, tem essa, né, mano. O HP é alto pra caramba, velho. Ele é muito bom de se usar. Ele deixa o imortal, então, tipo, sei lá, eu não preciso usar a capa às vezes. Eu tenho agora 3 recursos que vai me deixar muito forte. Tipo, ele... Oh, verdade, usar os points up. Eu quero tentar chegar em Yonkou, velho. Essa é a real. Agora eu quero tentar virar um Yonkou, mano. Será que o Shanks vai... Acho que ele não respawna mais não, né, mano. Olha lá quem tá ali de volta. Vai tomar logo aqui do rei, ficar moscando aí. É, ele bugou mesmo. Oxi, what? Quê? Por que eu voltei, mano? É o Lagas. É o homem mais lagado do Brasil, velho. É ele, Inemajon. Cara, eu quero alcançar Yonkou, velho. Quando eu alcançar Yonkou, eu vou me sentir completo nessa addon, velho. Eu quero muito virar um Yonkou, mano. Eu quero ter a capa de Yonkou. Esse eu quero ter, mano. Eu quero ter a maldita capa, tá ligado? Aquela maldita capa que eu quero ter. É, realmente mesmo, eu matei ele naquele bug ali. Não sei que bosta me deu aquilo, mas tudo bem. Cara, eu quero ter a maldita capa de Yonkou, mano. Quando eu tiver aquela maldita capa, eu vou me sentir o homem mais foda do mundo, na moral. Eu já tenho um chapéuzinho que eu peguei do trouxa do Tessive. Fala pra ele, Tessive.
Bom, sou da pior geração. Kit de armadura eu nem vou usar, mas vou deixar aqui. É, pilhagem, infecção, isso aqui eu não vou usar. Tenho raça de cyborg, mas eu não vou usar também. Depois eu queimo item. É, caixa, eu tenho baú de frutas, tenho bastante. XP, só que, bom, não vai me dar nada agora. XP não vai me dar mais nada, não. Nada, nada mesmo, tá ligado? Não vai adiantar usar XP. Eu já tô na vida máxima que pode chegar. Agora, meu próximo objetivo é tentar derrotar um boss do... Oh, minha recompensa tá baixa porque... Ah, tá, porque, né? Eu fui resetado e bugado. Mas então, agora meu próximo objetivo é tentar pegar o bagulho do Sandy. Pegar o estilo de luta dele, tá ligado? Quando eu pegar o estilo de luta dele, o bagulho vai ficar muito foda. Muito, muito foda. Bom, deixa eu ver se tem mais algo pra fazer. Acho que não, né? É, acho que não. Agora o negócio vai ser a gente tentar farmar mesmo, pegar o bagulho do Sandy e GG. É isso. Literalmente, nossa, mas, mano, essa espada aqui é muito boa. Eu não sei se eu combo todas, acho que eu não combo, não. Combo no combado, acho que não fica mais forte. Bom, é isso, basicamente. Forte pra caramba. Posso pegar agora o estilo de luta, ou o ideal mesmo é derrotar o Sandy e pegar o estilo de luta dele, que é o Diablo Jump. Aí, tipo, esse estilo de luta é muito, muito, muito forte mesmo. Se eu conseguir pegar, eu vou ficar muito mais forte do que eu já sou, tá ligado? Então esse vai ser o objetivo, pegar esse estilo de luta aí. Esse estilo de luta vai ser muito, muito, muito GG. Tipo, pra caramba, GG demais. A merda é que eu não consigo mais ver mob de tão longe. Mas faz parte, né? Fazer o quê? Acontece. Pelo menos, não morri pra ninguém. E o pai é da pior geração agora.